You're asking me to leave my family. I'm not gonna force you. But don't pretend you're not well suited for the job. Baby? Tell the kids I'm coming back. I'm coming back. Fala galera, belezinha? Pessoal, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aí do canal, certo? Hoje é um vídeo bem rápido, pessoal, para mostrar essa edição aqui desse filme que eu amo de paixão, certo? Até agora estou esperando o 2, né? Guerra Mundial Z, pessoal, com Brad Pitt. Essa aqui não tem luva, essa edição. Tem uma edição com a luva metalizada, linda, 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 que quando eu achar em promoção eu ainda vou comprar, só por causa da luva, certo? Mas daqui tem a versão estendida, pessoal. Tem a versão de cinema e a versão estendida, certo? Ao colocar o Blu-ray, você escolhe qual versão você quer assistir. Então essa aqui é a capa, aproximando aqui. Esse filme é excelente, pessoal. Quem não assistiu, dê uma chance aí, assista, porque eu recomendo muito. Olha aí a lombada, filme da Paramount. Bem legal, com Brad Pitt. Deixa eu focar aqui, que não tá focando. Agora sim, olha aí. Aproximando aqui a parte de trás, pessoal. Quem quiser ler aí é só dar um pause, né? Tá aí a sinopse. O extra tem pouca coisa, né, pessoal? Tem, eu acho que tem uma edição dupla também aí, nas lojas, certo? Olha aqui. Eu adoro esse filme, pessoal. Muito legal mesmo. Abrindo aqui é um estojo Elite. E abrindo é aquela arte legal que todo colecionador ama, da Paramount, né? Olha aí. Tá vendo aqui, ó? Filme com a versão estendida, né? Bem legal, pessoal. Então é isso. Curtam, compartilhem. Se inscrevam nos canais parceiros que sempre aparecem no final dos meus vídeos, certo? E aquele abraço, pessoal. Valeu.